Salve, salve, vermes queridos safadeus, trazendo mais um vídeo para vocês. Hoje nós vamos jogar qual é outra coisa aqui? Engenheiro não dá. Aonde suporte mesmo? Vai, só que eu vou de AKU12 ou Ace21. Acho que eu não gravei Ace21, na ronda de Ace21. Modo corrente. Corrente top. Eu não lembro o que tem que fazer de engenheiro aqui para ganhar a porra do negócio de corrente aqui. Eu não lembro para fazer ganhar MTX. Não me recuerdo, o pessoal não é muito jogar esse tipo de modo aqui, mas é um modo muito legal. Deve acho que tem uns tanquinhos perdidos aí. Eu acho, não tem. Não, não tem não. Corrente acho que não tem tanque, igual que eu lembrei. É, você só vai mesmo pegando, eles têm que fazer ligação. Quem liga primeiro faz a diferença na porra do negócio aqui. Então a B, nós já estamos drenando o ticket dele. Se fosse A e E, no caso A e E não faz ligação, a gente não ia estar ganhando nada. E o negócio é ir quebrando a ligação dos caras pra drenar mais rápido. Aí você olha e você fala assim, porra, muito ticket, mas drena muito rápido, meu amigo. Já foi um já. Ah não, já veio aqui um, porra. Meu time todo tava aqui, cara. Tá de sacanagem. Olha só, o cara tava aqui do meu lado. Meu Deus do céu. Tá de brincadeira, pô. Derrubou meu negocinho aqui, ó. Vou pular essa porra aqui. O caboclo lá. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Meu time tá na Disney. Vai, toma aí. Vai vir outra aí. Vai vir outra aí. Acabou que tava lá nas costas, ó. Meu Deus. Meu Deus do céu. Matei uma, morri pro outro. Entrar na caixinha. Ele podia ter jogado uma fumacinha ali. Meu Deus, nasci um caboclo aqui pra tomar ele no brioco. Delícia. Ninguém vai entrar ali na casinha. Opa, caiu um lá, hein. Caiu, hein, mas não foi na minha. Meu Deus do céu. Cadê? Que tirinho, hein, meu filho. Fantástico esse tiro. Fantástico! Seu corno. Vou botar aqui outro aqui, ó. Poxa, dá pra subir aqui? Dá. Vou subir aqui. Pegar aqueles conos aqui, ó. O cara tava ali ainda, meu. É o Jorge Sky, tá no céu. Tem nego ali. Botou a cabecinha. Botou a cabecinha, mas viu que não deu. Puta que parola! Meu Deus do céu! Achei que ia fazer uma. Uma lambança ali, acabei lambido. Aí, meu filho. Não, filhão. Pelo amor de Deus. Vai na outra porta, cornão. Opa, vai tomar, hein. Tomou nada lá. Tomou, foi do outro. Ei, meu Deus do céu. Morremos todo mundo. Tem nega aqui. Tem nega aqui, hein. Então tá ali. Tá de brincadeira, né? Meu Deus do céu. Cadê meu time ali, meu querido? Já tá
achei ali, atirando lá, meu time entra ali e não mata ninguém, pô. Ah, aqui eu vou me fuder. Ah, meu Deus do céu. Ah, meu Deus do céu! Bisgolino tá por aqui, hein? Quero catar ele. Passalho bambu. Sabia que tinha um caboclo aqui, é o Caatinga. Caatingano. Caatinga, Caatingano. Pega ele, lixos. Toma, lixuda. Meu Deus, já pegaram lá atrás tudo. Meu time vai perder, não tem nenhuma ligação. Ó. Bussarelo. Meu Deus, tem outro isso. Olha lá, 88 nos dois, cara. Meu Deus do céu. 16/9, é pedir pra morrer mesmo que eu tô aqui. Cadê? Vamos fazer outra ligação aqui, porra. Pegar aqui, ó. Ai, eu não, nem... Ainda bem que o cara é ruim, cara. Eu não vi. Os caras não estão querendo saber de matar ninguém, né? Ele quer ficar aqui mesmo. Uma ligação aqui logo, ó. Vamos perder. O time vagabundo. Vagabundo. Olha lá, perdeu uma ligação já. Opa, caiu, hein? Mesmo tropeçou aí, hein, velho? Neymar Júnior, fazer um T-bag. Chupa. Aí fodeu, né? Aí era muita gente. Neymar Júnior caiu! Ele fica bravo, esse daí ele fica brabo. Fica também outro. Isso aí, feijão. Botar calabresa nesse feijão aí que você vai ver. Botar aquela calabresa. Aquela calabresa. Opa, caíram, hein? Caíram, hein? Opa, Vezo caiu, hein, Vezo? Caiu, hein, Vezo? De novo. Vem cá, ô lixo. 40 negros do meu time ali atirando e ninguém matou, porra. Eu tô jogando sozinho quase aqui, hein. Meu Deus, não. Aí eu errei tudo. Aí eu errei tudo. Tá de sacanagem, meu time. Olha lá, o Mick Second já não gostou. Cara ali tentando dar de Ciblabs, rapaz. Ciblabs. Meu Deus do céu. Olha onde tava o corno. Opa, deram revive aqui, hein? De 14 mais 40, quer dizer, né? Tá bom. Antes disso que nada. Tem nega aqui, hein? Nega aqui, hein? Opa! Acabou que tá onde? Tá aqui em cima, tá animado.
Ah, não. Eu vi o embaixo, não vi o em cima. Aí, Neymar, isso aí. Calma aí que você vai tomar, Neymar. Ó, pulou, hein? Neymar tá vindo, hein? Neymar tá vindo, hein? Matei um e dei dano no outro, ganhei aqui, ó. Dá a volta nos lixos, dá a volta nos lixos. Opa, Neymar Júnior. Toma, Neymar. Tomou, hein? Tomou, hein? Opa, tá vindo, tá vindo, tá vindo. Pega, porra! Ah, meu amigo, tá de brincadeira. Ficou com muito pouca vida. Meu Deus, se desse um grito na orelha dele, falasse assim, Messi, ele caía. De novo, sacanagem. Ó, Neymar tá escrevendo. Tá brabo, Neymar. Calma. De frente não dá, tá certo. Aí, trorou, hein? Olha lá. Só pego dois. É, vai de dois em dois. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Só tem eu jogando nesse time. É muito nego atirando, cara. Olha só de onde eu tô morrendo. Meu time tá. Olha lá. Tá osso, hein? Tá osso, hein, meu time. Olha o cara aqui, eu não vi, cara. Meu Deus, olha só. Olha onde tá, meu time não vem, cara. Ninguém pega a bandeira. Vou botar um supressor aqui, eu saio levando, Deus e o mundo. Isso. O Joãozinho tá aqui, brincando de destruir cone. Joãozinho. Joãozinho é o cara. Esse sol tinha que vir aqui. E o outro tá miado aqui, hein? Aí fudeu, né? Aí fudeu, né? Olha lá, mais um aqui, ó. Snipe da G18. Meu Deus, mata o cara aí, gente. Tá de brincadeira, o cara foi dar facada no tamanho. Ah, tá de brincadeira esse time, cara. Tá de brincadeira. Puta, vim na Claymore. Vim na Claymore, meu Deus do céu. Passar atrás de mim aqui, ó. Ó, o time não tá pegando mais não. Toma aí, ó, G18. Aí não dá, né? É muito nego matando, cara. Meu time está acuado.
Meu Deus, meu time não consegue sair daqui mais, olha. Agora trorou de vez, né? Puta que parou. Meu Deus do céu, não tá dando pra ver nada. Aí, ó, tô jogando o fino do fino do fino do fino do fino, só que não. Pra passarem, passarem. Mata, corno. Olha o caboclo vindo aí. Apagar. Aí tá de sacanagem, né, ó, V18. Tem outro corno aqui, né? Tá de brincadeira, tá de brincadeira. Se eu tivesse com o supressor, eu levava todo mundo ali. Não, filho, você tá indo pelo lugar errado, meu filho. Opa, Neymar caiu, hein? Caiu! Olha lá, Neymar caiu. Pau no cu. Caiu, hein? Neymar tá caindo. Meu Deus do céu. Tá osso, hein? Tá de brincadeira, o cara nasceu aqui, cara. Tá de brincanagem. Olha lá, ainda joga fumaça, ainda vou pegar na faca esse boludo. Então, vamos pegar outra bandeira, vai. Ah, não, olha lá. Tá de brincadeira, cara. Tá de sacanagem. Isso não pode ser verídico, não, venérico, um negócio desse. Aê, porra. Não, tá de brincadeira, né? Isso aí é o vesgo vindo de 12. Meu Deus do céu. Que desgrama. Beijo. Essa, ó. O jogo de um time só. Matei 42, morri 24. Olha lá. O resto do time. Abobou. Beijo. Curta lá, safadeus. Facebook, Instagram. É, Twitch. Twitch nas lives. Fantástico. O sorteio do BF5 vai rolar. Quem não entrou, entra lá no Facebook. Segue os passos lá. O link acho que está na descrição aí também. Para ganhar um BF5. Adiaram o lançamento, mas está de pé nosso lindo e maravilhoso sorteio. Beijo!